na cerveja. Espero que vocês gostem. Antes de iniciar esse vídeo, eu queria pedir você para se inscrever no canal se não for inscrito e deixar seu like. Aqui nessa panela, eu vou iniciar no fogão e depois eu vou colocar na panela de pressão, porque minha panela de pressão é elétrica. Caso a sua seja panela comum, vocês finalizam no fogão mesmo. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de óleo, mas agora eu vou usar 1 colher de sopa só para selar a carne. Vou adicionar 3 dentes de alho amassado socado com sal. Ó, já venho com 700 gramas de carne para cozinhar. E vamos selar essa carne aqui. Ó, já dourei minha carne aqui. Agora eu vou reservar e a gente vai. Agora aqui na mesma panela, não precisa lavar. A gente vai colocar o restante do óleo. Vou adicionar aqui agora que eu tenho uma cebola média picada. Ó, já dei uma murchada aqui. Agora eu vou adicionar 100 gramas de bacon. Ó, deixei aqui por uns 5 minutos. Agora vamos adicionar os outros ingredientes. Aqui agora eu vou adicionar. Aqui eu tenho canela, 1 colher de chá raso e aqui eu tenho 1 colher de açúcar mascavo de chá comum. Vou adicionar aqui. Vou adicionar também. Aqui eu tenho alho granulado, pimenta do reino e páprica, 1 colher de chá comum. Vou adicionar também alecrim fresco e louro. E vou adicionar, aqui eu tenho mostarda de Dijon, 1 colher de sobremesa de mostarda de Dijon. Vou adicionar o quê? A cerveja. Eu vou adicionar 330 ml. Eu tô usando essa marca aqui, mas é opcional. Vamos colocar. Ó, vamos dar uma misturada. Já venho com a minha carne. E agora eu vou adicionar. Aqui eu tenho 2 pães de formas que eu piquei, menorzinho aqui. Vamos adicionar tudo aqui. Agora eu vou transferir isso tudo aqui para minha panela de pressão. Agora eu vou passar para minha panela aqui. Agora eu vou colocar na pressão por 35 minutos e volto para mostrar o resultado para vocês. Nossa carne está pronta. Eu vou finalizar aqui com cheiro verde. Agora vamos experimentar. Eu vou mostrar para vocês a textura. Eu vou mostrar para vocês como que fica por dentro. Olha como que fica. Olha essa carne como que fica macia e suculenta. E esse molho maravilhoso. Ó, vamos experimentar. Opa! Ó, a carne fica desmanchando. O molho, sim, sensacional. Muito, muito bom. É isso por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!